Olá, meus amigos, muito bom dia. Deus abençoe a todos vocês e que Ele abra o entendimento de cada um de vocês, de cada um de nós, para que possamos entender, compreender qual seja a sua boa e agradável vontade para nós. Antes de continuar, deixa-me aqui eliminar os comentários que atrapalham. Veja só, Deus nos deixa uma dica para enfrentarmos as dificuldades, os problemas, vicissitudes, as pandemias, problemas de casamento, problemas familiares, problemas de saúde, qualquer que seja o problema. Deus nos deu a fé sobrenatural. É o dom de Deus, a fé sobrenatural, que é a fé inteligente, que é a fé racional, a fé que é pautada, alicerçada, fundamentada na palavra dele. Essa é a fé inteligente, essa é a fé racional, a fé que pensa, que raciocina, que pesa, faz uma avaliação do tipo de fé que a pessoa tem. Quando a fé é sobrenatural, ou essa fé, esse dom da fé que o Espírito Santo nos dá, então nós temos acesso também às coisas sobrenaturais. A fé sobrenatural nos dá direitos às coisas sobrenaturais. E a maior conquista da fé sobrenatural é a salvação da alma, é o perdão dos pecados, é a certeza, a plena convicção de que os nossos pecados são perdoados, foram perdoados, que nós fomos justificados. Justificado quer dizer aceitados, aceitos diante de Deus. Fomos justificados quer dizer limpos. Fomos absolvidos das nossas culpas, dos nossos pecados. E somente pela fé sobrenatural, a fé racional, a fé na palavra de Deus, é que nós somos justificados, é que nós somos absolvidos. Ora, imagine você, se existe a fé sobrenatural, existe a fé natural. A fé natural já nasce com a gente. Todo mundo tem a fé natural. O incrédulo tem fé natural. Todo mundo tem fé natural. O que é a fé natural? A fé natural é aquela que você sabe que se você plantar arroz, você vai colher arroz. Você tem certeza disso. Isso é a fé. Fé natural. Um outro exemplo da fé natural. Se você trabalhar, você vai ganhar, vai receber o salário no final do trabalho. Quer dizer, tudo toma lá da cá. A fé natural é algo natural. Você não precisa nem crer em Deus para ter essa fé ou manifestar a fé natural. Não precisa nem de crer em Deus. Crendo ou não crendo, você vai colher sempre os frutos daquilo que você plantar. Se você plantar o que é bom, você vai colher o que é bom. Se você plantar o que é mal, você vai colher o que é mal. Queira, goste ou não. Vai depender do que você plantar. Chama-se fé natural. Agora, quando nós tratamos da fé bíblica, a fé sobrenatural, a fé nas promessas de Deus, então isso se trata da fé sobrenatural, uma fé que sobressai a fé natural. Por exemplo, muitas pessoas têm, e esse é o grande problema das pessoas, normalmente, as pessoas têm a fé natural, todos têm a fé natural, mas nem todos têm a fé sobrenatural. O pior é quando a pessoa tem a fé sobrenatural, e quer usá-la, quer usar essa fé sobrenatural para tomar posse
das coisas naturais. Isso é simples, é fácil, porque você está usando uma fé sobrenatural para tomar posse de algo natural. Então, isso é passível, é fácil, é mole. O que não pode é você usar a fé natural para querer tomar posse da fé sobrenatural, das bênçãos da fé sobrenatural. Aí é que as coisas ficam difíceis. Então, normalmente, a pessoa que se converte a Jesus, ela recebe a fé sobrenatural. Só que, como ela está acostumada a usar a fé natural para tomar posse das coisas, ela quer usar a fé natural para tomar posse dos benefícios sobrenaturais. Aí não dá. Aí ela cai na frustração. Porque ela pensa assim, poxa, mas eu sou fiel a Deus, eu vou na igreja, eu não faço pecado, eu não cometo pecado, eu vivo uma vida limpa, etc, etc. Mas ela quer tomar posse de algo sobrenatural usando uma fé natural. Aí não dá. Aí não dá. Por exemplo, a pessoa fez o jejum de Daniel. Ela orou, ela se aprontou, ela se arrumou, ela fez o que ela podia fazer. Ela usou a fé natural para obter o batismo com o Espírito Santo, que é algo da fé sobrenatural. Então, depois que ela fez o que foi dito para ela fazer, que ela obedeceu, usando a fé natural, ela acha-se com o direito de ter o Espírito Santo, de receber o Espírito Santo. Só que isso aí não é suficiente. Porque, por exemplo, se eu faço jejum, eu estou fazendo jejum para receber o batismo com o Espírito Santo. Só que o meu jejum, ele me ajuda a me entregar, a me dedicar, dedicar minha vida, pelo menos naqueles dias, para Jesus. Mas nem sempre esse jejum funciona, porque dentro de mim há uma mágoa, por exemplo. Há uma mágoa, um rancor, um sentimento ruim, né, que eu não quero perdoar ao fulano, a fulano, aquela pessoa que me fez mal. Eu faço jejum. Eu oro a Deus, eu vou na igreja, eu elimino as informações seculares, mas eu não elimino de dentro do meu peito a mágoa. Então, essa fé natural que eu usei para alcançar o batismo com o Espírito Santo, ela não funciona. Por quê? Porque eu carrego comigo, no meu coração, um sentimento de mágoa. Então, nós não podemos tomar posse das bênçãos espirituais, das bênçãos, das promessas de Deus, usando a fé natural, porque a fé natural é para tomar posse das coisas desse mundo, das coisas naturais. Para a gente tomar posse das bênçãos sobrenaturais, que são as promessas de Deus, por exemplo, Deus promete, se o meu povo me ouvisse, se o meu povo me obedecesse, ele comeria o melhor desta terra. Então, Deus está prometendo dar o melhor para aquele que obedece a sua palavra. Obedecer a palavra de Deus é uma atitude, é um exercício da fé sobrenatural. Porque você obedece a alguém que você não vê, que você não sente, que você não toca. Não é assim? Pois bem, a fé sobrenatural, essa vem do próprio Deus, do próprio Espírito Santo. E aí a gente toma posse conforme a gente toma atitude, conforme nós exercitamos aquela fé. Agora, o que nós não podemos é usar a fé natural que todo mundo tem para tomar posse daquilo que é sobrenatural.
Eu vou falar para vocês a minha experiência com o batismo com o Espírito Santo, que talvez vá ajudar você, vai ajudar muitas pessoas. Eu buscava o batismo com o Espírito Santo com todas as forças, em todas as minhas forças. Eu queria o batismo. E eu pensava também, quando eu for batizado com o Espírito Santo, eu vou falar em línguas. Eu nutria dentro da minha cabeça esse pensamento, essa fixação das línguas estranhas. Então, o que aconteceu? Eu orei, eu participava de vigílias. Um dia, eu me lembro, foi numa sexta-feira, numa vigília de sexta-feira, eu estava orando no meio de outras pessoas que também estavam buscando o batismo com o Espírito Santo, e de repente eu falei uma palavra estranha. Imediatamente veio aquela dúvida, opa, peraí, eu falei a mesma palavra que o pastor falou, e isso não é língua estranha. Eu fiquei, não, isso não é, não pode ser língua estranha, porque eu estou repetindo igual papagaio o que o pastor falou, então não é o batismo. Então eu deixei para lá. E fiquei buscando o tal batismo com o Espírito Santo, acompanhado de línguas estranhas. Sabe quando eu recebi, minha amiga, meu amigo? Nunca. Eu recebi, ou melhor, eu o havia recebido no dia da minha conversão, no dia em que eu me converti, no dia que eu tive meu encontro pessoal com Jesus, quando o Espírito Santo me convenceu dos meus pecados e eu fiquei desesperado, e eu imediatamente perguntei, quem pode me salvar? E então o Espírito Santo me apontou Jesus, o Filho dele. E eu, então, fui correndo e Jesus me perdoou, me lavou e foi uma maravilha. Naquele momento, Jesus não apenas me salvou, ele também me batizou com o Espírito Santo, porque eu saí dali, digamos assim, molhado do alto da cabeça à planta dos pés, de lágrimas, de choro, de risos, pela felicidade que eu tive com essa experiência. Mas eu não falava em línguas estranhas. Eu não falava. Num determinado dia, na sexta-feira, como eu já falei para você, eu estava buscando o batismo com o Espírito Santo, mas eu já era batizado com o Espírito Santo, e eu não sabia. E então, eu falei uma palavra que batia exatamente com a palavra que o pastor estava falando, e eu não acreditei que aquela palavra fosse do Espírito Santo. E eu continuei vivendo, continuei orando, buscando, etc, etc. Quando chegou um belo dia, e passaram muito tempo, passaram muitos meses, eu não sei quanto tempo depois do meu encontro com Jesus, mas um dia eu estava na igreja, olha só que experiência gloriosa, magnífica. Então o meu pastor disse para todo mundo, a reunião de domingo pela manhã, e eu estava na última cadeira, e o pastor começou a reunião assim, olha, você vai impor as suas mãos sobre a pessoa, sobre a cabeça da pessoa que está à sua frente, e vai orar por ela. Eu não estava pensando absolutamente nada, a não ser orar pela pessoa. Eu não estava pensando no Espírito Santo, eu não estava pensando nas línguas estranhas, não estava pensando em nada, eu estava pensando apenas em orar pela pessoa que estava ao meu lado. E foi realmente o que eu fiz. Eu impus as mãos sobre a pessoa. Quando eu comecei a orar por aquela pessoa, só línguas estranhas. Eu só orava em línguas estranhas. Mas eu me surpreendi, e muito. Eu falei, epa, eu estou falando em línguas. Agora sim eu sei que eu fui batizado. Quer dizer, eu não sabia que eu já tinha sido batizado com o Espírito Santo. O dom de línguas, que é um dom, veio na hora em que eu estava orando pela pessoa que estava à minha frente. Não sei se era homem, se era mulher, se era jovem, se era pessoa idosa, não importa.
Eu sei que eu estava orando e a primeira palavra que eu falei, já falei em línguas. E já só orei em línguas para aquela pessoa. Foi uma experiência muito interessante que pode ajudar você. Que às vezes está tão preocupado com línguas estranhas e você já foi batizado. Você já foi batizado, mas não falou em línguas. Você já foi batizado e no dia em que você estiver bem relaxado, sem preocupação com línguas estranhas ou preocupação com qualquer outra coisa, você vai falar em línguas estranhas naturalmente. Igual a chuva, ela cai naturalmente. Igualzinho uma laranjeira, ela dá as frutas, ela dá as laranjas naturalmente. Tudo acontece de forma natural, nada forçado, nada forjado, algo divino. Isso é fé sobrenatural. Quer dizer, Deus me presenteou com o dom de línguas. A partir daquele domingo pela manhã, aí ficou normal eu orar em línguas. E o benefício da oração em línguas não é para as outras pessoas verem que eu falo em línguas, não. O benefício é para que eu venha me edificar. Quem fala em línguas edifica-se a si mesmo. Então, as línguas estranhas não é para a gente ficar mostrando para os outros, olha, eu falo em línguas. Nada disso. Não é para a gente querer se amostrar que é espiritual. Não. As línguas estranhas é para a gente orar para a nossa própria edificação. No momento difícil, no momento de angústia, no momento de desespero, você fala em línguas estranhas. Você está falando a língua dos anjos, você está falando com Deus. E naquele momento você é edificado, edificado. Você é fortalecido na sua fé, porque você fala uma língua que ninguém fala, só você. Claro, você pergunta, o senhor entendeu o que foi falado? Não, não entendo nada. Então, por isso eu não interessa falar de forma assim aleatória. Eu só falo para Deus aquilo que me dá vontade de falar e o Espírito Santo me dá a direção. Então, amiga e amigo, você não pode, vou repetir, você não pode querer receber o Espírito Santo, o batismo com o Espírito Santo, usando da fé natural. Você tem que usar da fé sobrenatural. E uma coisa que é sobrenatural é perdoar. Você tem que perdoar, orar pelos seus inimigos, orar por aqueles que os têm maltratado, orar por aqueles que querem o seu mal, que querem que você morra e a notícia corra, e eles sejam os primeiros a saber. Então, é isso que nós temos que fazer. Ainda há pouco eu estava orando, eu orei por pessoas más, perversas, cruéis, pessoas, enfim, mas eu orei por elas, eu pedi para Deus salvá-las, abrir os olhos dela, o entendimento para que elas venham compreender a palavra de Deus, venham se converter. Então, é uma prática que a gente tem que fazer sempre para que o nosso coração não fique absorvido de sentimentos maus. Você verifica que tem muito crente caído, prostrado, desanimado, justamente por isso, porque ele usa uma fé natural para tentar viver uma vida sobrenatural. E não há como, você tem que viver de fé em fé sobrenatural. Perdoar os seus inimigos, dar a outra face, andar a segunda milha, e etc, e etc, e etc. Essa é uma fé sobrenatural, porque ninguém vai fazer isso. Somente aqueles que são de Deus têm esse tipo de fé e também esse comportamento diante do Altíssimo. Tá bom? Deus abençoe vocês todos e até amanhã em nome do Senhor Jesus. Amém.